nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Evangelho de hoje, escutamos Nosso Senhor. Nosso Senhor que está a ser tentado. As tentações de Nosso Senhor no deserto. Que vai chegar o diabo perto dele e vai tentar. Mesmo a Nosso Senhor. Mesmo a Nosso Senhor. Isso é a resposta de quantas vezes estamos a perguntar-nos: ah, estou a ser tentado muitas vezes, muitas vezes, muitas vezes. Estou a pecar. Estou a receber muitas tentações. Estou a pecar. Se a tentação própria fosse pecado, Nosso Senhor não receberia uma tentação. Então, a tentação própria não é pecado. Temos que combater. Combater a tentação, como Nosso Senhor fez. É por isso que hoje vamos falar um pouquinho, vamos meditar, vamos ver os meios de combater as tentações. A estratégia para que? Para vencer as batalhas espirituais. Estratégia que é semelhante a uma estratégia militar. Cada exército em campanha tem um tríplice dever. O primeiro que tem que fazer o exército diante do inimigo, estar em guarda contra qualquer surpresa do inimigo. O segundo que tem que fazer um exército em batalha, manter a todo custo o seu contato com os exércitos aliados, as alianças para o combate. E terceiro, em caso de encontro, que tem que fazer o exército resistir, recorrendo de acordo com as circunstâncias, quer a ofensiva, quer a defensiva, quer a um hábil recuo. É isso. No tempo de guerra, estamos a ver que é isso que tem que fazer o exército. Nós estamos em guerra contra o diabo, sim. O tempo todo. Que temos que fazer? Os mesmos meios para combater as tentações. Desta forma, a Sagrada Escritura reduz a estratégia cristã católica para resistir às tentações a três deveres essenciais. Três deveres. Contidos em três palavras. Velar, orar, resistir. Primeiro, velar, vigiar. A vigilância, que consiste em estar constantemente atentos aos inimigos no interior. A tripla concupiscência. Os inimigos no exterior, o mundo, o diabo. Estarmos sempre atentos aos seus ataques. Prontos para os repelir. É isso que temos que fazer nós. Vigiar. Por quê? Porque o inimigo está pronto a atacar. E como vamos a fazer? Como que temos que fazer? Pelo exame de consciência. Essa é a arma. Exame de consciência diário, particular, diário. Também por revisões semanais, mensais, anuais. Estar a olhar a nossa alma. Vigiar por onde que pode entrar o inimigo. Se estamos a praticar o exame de consciência, vamos ver que temos muitos vantagens preciosos. Primeiro, favorece o recolhimento, o exame de consciência. Leva-nos a um conhecimento de nós próprios, como é que somos, é a realidade. Por quê? Porque nós estamos a sempre a ter uma figura de nós próprios muito mais grande de que em verdade somos. Mas no exame de consciência diário, particular, estamos a ver as nossas misérias, as nossas falhas, na realidade das coisas. Leva-nos a un conhecimento de nós próprios. Conhecimento dos pontos mais fracos da nossa alma. É por isso que permite-nos o exame de consciência diário um trabalho espiritual sério. Que eu que tenho que fazer? Que tenho que fazer? Na realidade, como está a minha alma? Que tenho que melhorar? E como quando nós vamos a levar nosso
carro, nuestro auto, para hacer un trabajo, no motor. ¿Qué está aconteciendo? ¿Dónde que está más fallas? Y ahí que vamos a trabajar. Es amo de conciencia, vigiar, vigiar siempre por dónde que está a entrar o enemigo. Segundo, ahora sao, que o que los ejércitos están a hacer, mantener a todo justo contacto con los aliados. Nos tenemos que hacer lo mismo, contacto con Dios, como a Nuestra Señora, como anjo da guarda, siempre en todo momento, os nuestros aliados, os grandes aliados. Os grandes aliados. Como, pelo medio, da oração. Como humildade. Si Deus é por nós, está con nós, quem pode estar contra nós? Si temos esse aliado, nosso Senhor próprio, Nossa Senhora, que vai fazer o diabo? Que vai fazer a própria carne? Nada. Nada. Não pode nada. Como essas alianças. É por isso que o recurso a oração debe ser feito sempre, em todo momento. É uma regra. Estar a rezar nas orações da manhã, nas orações da noite, o terço. O terço. Nossa Senhora, em Fátima, estava a dizer, ah, tem que rezar o rosário. Para quê? Para o fim da guerra. Nossa Senhora que falava, la Primera Guerra Mundial. Tem que rezar rosario pelo fin da guerra. Nos tenemos que rezar rosario para qué? Pela fin da guerra. Da nosa alma. Y así. O diabo está a tentar todo momento. Y nos tenemos que rezar. Rezar, guardar, vigiar as nosas murallas. Nosa alma é como una cidadela. Que ten as murallas. E o diabo está fora das murallas. Quere tomar a cidadela. E está a lutar. Un día, outro, outro. É continuo. Nós que temos que facer? Guardar as murallas. Olhar para as nosas murallas si son fracas ou ás veces si non temos murallas. Acontece iso. Acontece iso. Que estamos nun espírito do mundo como un espírito do mundo que a nosa cidadela non ten murallas. É como as cidades modernas, hoxe. As cidades modernas que o diabo, o mundo está a entrar, non ten murallas. Antigamente, as cidades sí que tiñan murallas para combatir o inimigo. Nosa alma ten que ter murallas. E non fracas, sino fortes e grandes. Oração. Recurso a oração nas tentações. E terceiro, a resistencia, que pode ser, estábamos a dizer, de tres formas diferentes. Primeiro, ofensiva. Ofensiva. Há casos na vida cristã que é necessário tomar a ofensiva. Anticipar a tentação. Anticipar. Multiplicando as ocasiões de a vencer no futuro. Adquirindo a virtude oposta. Ah, tenho orgullo. Então, vou praticar a virtude oposta. A humildade. Teño repugnancia natural por un deber, por o meu deber de Estado, que teño que facer cumprir ben o deber de Estado. Ofensiva, ofensiva. En geral, na luta contra o defeito dominante que temos que estar a facer todo o tempo. Ofensiva, ás veces. Na maioría dos casos, vai ser defensiva. Estamos a recibir os ataques do diabo. É necesario manter unha actitude de defensa. O sea, prontos a rejeitar as tentações. Así que o inimigo non la presente. ¿Cuáles son os medios que debemos, então, de empregar? Son os siguientes. Non discutir. Non discutir con as tentações. Ah, pronto, estou a recibir as tentações. Vou ver se sí, se non. Vou dizer un poquedinho. Está na miña cabeza, nos miños pensamentos, as tentações. Sí, agora vou tirar fora. Non. Non discutir como a tentação. Rejeitar enérgicamente de inmediato. Vencer a tentação facendo precisamente o contrario do que a tentação nos sugere.
e o agire contra de Santo Ignacio, nos exercicios espirituais. O diabo, a propia carne está a nos dizer, ah, ten que facer isto, vai para ali. Nós que temos que facer o oposto. Facer o contrario. Vencer a tentação facendo precisamente o contrario. Agire contra, agire contra. Uma outra atitude de defesa é voltar-se imediatamente a Nosso Senhor, aos aliados, a Nosso Senhor, a Nossa Senhora, o anjo da guarda, enquanto a tentação está a durar. Rezar, rezar. Pedir o auxílio divino. E se a tentação persistir ou apresentar perigos especiais, deve abrir-se o mais rapidamente ao sacerdote. No sacramento da confissão. Uma tentação descoberta é quase sempre uma tentação vencida. É uma tentação e uma tentação oculta, logo tarde, produz fogo imenso. Se estamos a deixar a tentação, não estamos a pedir o auxílio, ajuda, é como fogo. Como é que começam todos os fogos no campo? Uma centelha. Pequenina. No começo é nada. Só basta fazer assim e já pronto. Mas se deixamos a centelha, que vai acontecer? Vai agrandir. E vai queimar todo o campo. E já é impossível parar o fogo. Como as tentações, é o mesmo. É o mesmo, acontece o mesmo. No começo da tentação é pequenina. É uma sugestão do diabo. Ah, e se isto? Nós que temos que fazer nesse momento? Fácil. Mas se deixamos, a centelha vai a tornar-se muito, muito mais grande. Então, vai ser mais difícil. Finalmente, há tentações em que é preciso saber recorrer às penitências aflitivas. A Sagrada Escritura está a dizer-nos: esta raça de demónios, algumas vezes, só pode ser expulsa pela oração e pelo jejum. Estou a sofrer muitas tentações contra a pureza, o que seja. Oração e penitência. É assim. Mortificação do corpo. Ah, não vou lutar e... Não. Mortificação, mortificação. Esta raça de demónios só pode ser expulsa pela oração e pelo jejum. Às vezes temos que fazer isso. Defensiva. E terceiro, fuga. Às vezes temos que fugir. Fugir. Alturas em que se triunfa, acima de tudo, pelo recuo. Estas são, entre outras, as tentações contra a castidade. Contra a virtude da santa pureza. Que vai vir as tentações na nossa cabeça que temos que fazer. Fugir. Já seja de pensamento, já seja de olhares, o que seja. Fugir, fugir. Evitar cuidadosamente as ocasiões destas tentações, as ocasiões próximas. Fugir delas. Um exemplo. Ah, agora que os pecados contra a pureza é em todos os lados, já. Está a vender um automóvel, não sei como se diz em português, um carro, um auto, está à venda, então que vai empoer? Uma rapariga, uma mulher. Por quê? Que tem que ver um auto com nada. Por quê? Pecados contra a pureza. E acontece que muitas vezes estamos pela rua aí, qualquer coisa, estamos a ver. Que temos que fazer? Evitar as ocasiões próximas de pecado. Um exemplo. Ah, tenho um cartaze. Aí diante, que tenho que fazer? Vou evitar essa rua, pronto, está bem. Se estou a ver que posso cair no pecado, vou evitar. Fugir, fugir das ocasiões. É isso, alturas em que se triunfa, acima de tudo, pelo recuo. Qualidades, qualidades de toda a resistência. Temos que resistir às tentações, mas quais são as qualidades? Tem que ser pronta e enérgica. Não brincar, não devemos brincar com as tentações. Cuidado, é coisa séria. É coisa séria. São as batalhas da nossa alma. Extinguir a centella antes de que ela se torne fogo. Não brincar. Quem brinca com fogo, queima-se. Não brincar, mas sempre, sempre serenos. Sempre serenos.
en todo o momento. No debemos ser asustados pela tentación, perturbados por ella. Es normal. Las tentaciones son normal, sí. Mismo en las vidas de los santos, tenían tentaciones. Es preciso las tentaciones. ¿Para qué? Para crecer la vida espiritual. ¿Cómo voy a crecer? La virtud de la paciencia. Ejercitando paciencia. Pronto. Y así. Con serenidad. Con serenidad. Humilde siempre y confiantes. Tendo a certeza que sozinhos no podríamos hacer nada. Mas temos, como otra vez, os aliados. Lembranse dos aliados. Temos a nuestro Señor, a nuestra Señora. Humildes, confiantes. Nos, pobre miseria. O pecado original. Mas con nuestro Señor, temos todo. Y perseverante. Temos que resistir de continuo, sin desanimarse. Persistir en la resistencia. Persistir. ¿Por qué? Porque o diabo, muchas veces, acontece que abu tentar una vez, dos veces, tres, cuatro, cinco, y continúa. Ah, y a veces no perseveramos, no combate. Estamos a resistir una, dos, tres, mas ya cuarta, ya no puedo. ¿Qué isto? Y o diabo, a veces, faz eso. Y continuo, pronto. Voy a continuar ya. Teño, o diabo está a decir, teño todo o tempo do mundo. Só que este a caer unha vez ya vencí, ya gañé. Iso está a pensar o diabo. Nos que temos que facer resistir perseverantemente. E cuáles son as regras de conduta após a tentación? A tentación. Há tres coisas. Se superamos a tentación, debemos recordar que o debemos a graça de Deus. Darle toda a gloria. E gracias a Deus que vencimos a tentación. Voltarnos para Nossa Senhora, para Nosso Senhor. Gracias. E pido ajuda para a próxima, porque vai vir a próxima. Se superamos isto, se sucumbimos e temos a desgraça de cair na tentación, se estamos a sucumbir, debemos levantarnos inmediatamente a través da penitencia. O máis pronto posible. Por que? Porque unha outra coisa que está a facer o diabo, a pronto já caiu no pecado, viva a vida. Até o domingo pode pecar o que quiser. Já pecou? É unha tentación moito, moito común. Total, já estás en pecado. Cuidado, sempre con isto. Cuidado. Se te vemos a desgraça de caer, pronto vamos levantarnos e, ah, mas non posso ir a confesar, pelo que sella, non posso ir até tal día. Vou combatir, vou continuar, vou pedir perdão a Nosso Senhor e vou continuar a facer actos de penitencia para obter a graça da conversão. É isso, non continuar a pecar. Ah, pronto, já pequei. Vou continuar a pecar. Esa é unha tentación do diabo. Se sucumbimos, levantarnos inmediatamente a través da penitencia. Reparar a nosa queda. Reparar a nosa queda. Defendernos do desánimo. Defendernos da tristeza tamén. Iso sí, sucumbimos. E en caso de dúbida, acontece que é posible que peque, non peque, sí, non sei. En caso de dúbida, debemos pedir perdão a Deus e ter cuidado para o futuro. Se temos a dúbida, é que estivemos a brincar como fogo. Cuidado, cuidado sempre. Lembrem-se que para cair no pecado é pleno consentimento, plena advertência. É isso. E se a dúbida é grave, devemos acusar-nos disso na confissão seguinte. Então, vamos combatir todas as tentações. Tres palavras, lembrem-se. Velar, orar, resistir. Vigiar, oração e resistência. É isso que temos que fazer. E pedir ajuda sempre em todo momento. Lembrar-se. Temos aliados. Temos aliados muito, muito fortes. Nosso Senhor no Santíssimo Sacramento. Nossa Senhora pelo Terço Diário. Grandes aliados. Grandes aliados. Então, vamos combatir todas as tentações que estem a vir, que vão vir, é a realidade da vida. Vão vir tentações, muitas, que temos que fazer, velar,
o examos de conciencia diario, rezar, procurar os aliados, ver para os aliados y resistir siempre perseverantemente. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.